Parado. Ah, não, ele. Corra. Ah, caiu a TV. Corra, Ellie, corra. Uau. Ah. E o que a gente vai fazer, Joel? Eu não sei, a gente tem que descobrir o Joel, mas eu não sei nadar. Foda-se, vai ter que pular, vamos pular na água, foda-se, pula, caralho. Ai, meu Deus, os caras tão vindo, menor, pula aí, menor. Ô, parados, Mayday. Bum. Ué, o carro caiu na água, vamos pular, menor. Joel, mas... Vamos pular, ah, droga. Ah, splash. Ah, água. Ah, Joel. Ah, calma, eu te peguei. Não, Joel. Caralho, menor. Tá aqui o pariu. Ô, menor. Ah, ele acordou, mano. Onde é que nós tá, viado? Caralho, mano. E aí, meu parceiro, tranquilidade, menor? Porra, vi tu boiando ali igual um cocô, mano. Caralho, qual foi, menor? Caralho, menor. Porra, aí, menor. Qual é, meu parceiro? Foi você, né, que tá com água ali, não? Não foi não que tá com água ali, não, menor. Tu tava todo molhado debaixo d'água na pegou. Aí, menor, como é que tu sabe? Menor? Como é que eu acordei aqui, menor? Menor, eu te vi boiando, menor. Eu te peguei ali, menor. Qual é? Achei que tu tava morto, menor. Então, eu peguei teu sapato, mano. Porra, tu não ia usar mais? Mas, pô, tu já tá vivão, mano. Pode pegar de volta. Danada não. Abaixa isso aí, menor. Qual é? Qual é, menor? O cara aqui da favela, menor. O menor do morro aí, qual é, menor? Foi mal, mano. Foi mal. Caralho, menor. Pô, tá foda ultimamente Rio de Janeiro, mano. Tomar no cu. Levanta aí, meu parceiro. Tá tranquilo. Aí, na moral, bora bater um King of Fight depois, hein. Mas sem Rugal. Botou o Rugal, fudeu. Já é? E é isso aí, menor. É o que a gente tem pra hoje. Vamos pra Lan House, eu e tu, menor. Resolver essa parada aí.